já filma. É à frente, se liga. Olha, olha. Tem uma luzinha, peraí, SD Cam. Acho que tu ligaste. Está, aqui está tudo apagado. Nem luzinhas, nem nada. Ok, SD Cam, luz azul. SJ4000. Está. Ok, carrega. Está, já está vermelho. Ok. Tá bom. Flanela. Já tem aqui as marcas de guerra todas. Posso?
às duas. E eu, os cadetes. Promoção, promoção também. Não, promoção só depois. Agora anunciaram ali ao micro. Eu trouxe tudo. Pois. Mas seja aí, às duas, já.